Fala galera, vídeo de hoje, fita antifuro para pneu e fita antifuro para aro. Você sabe a diferença disso? Você sabe onde fica isso na roda, no pneu da bicicleta? Então continua assistindo aí. A principal diferença de uma para outra é o seguinte: uma vai aqui para proteger a câmara desse lado aqui do contato com o aro, e a fita antifuro de pneu, ela vai por dentro do pneu, né, imprensada, fazendo um sanduíche com a câmara. Vou mostrar para vocês como é que fica isso aqui na prática. Primeiro, algumas considerações. Essa aqui é uma fita antifuro, tá? Para pneu de speed. Isso aqui é pneu de mountain bike, roda de mountain bike. Então, desconsiderem essa medida de fita, tá? Essa largura da medida da fita. Então, vamos lá. Essa aqui foi comprada para colocar na minha speed, na speed da minha irmã também. Vou fazer mais uma boa ação. Ela vem colada aqui com fita adesiva. Viram aí? Já desenrolou. Isso aqui é a fita antifuro de pneu, tá vendo? Ela varia de acordo com a largura aqui, varia de acordo com a largura do pneu, né? E o comprimento de acordo com o aro. Se for aro 26, aro 27,5, aro 29. Então tem que se ligar nisso na hora de comprar. Bom, mas vamos lá. Informação importante então. Essa é a de pneu, essa aqui é a de aro. Como é que funciona isso? Aqui, dá para ver aí, tem os furos, né, do aro. E aqui os raios com o nipple. Esse furo aqui é um furo no alumínio, ele é muito seco. Então você passa o dedo assim, você percebe que ele não tem acabamento nenhum. Esse furo é justamente para você acessar e prender o raio, né? O que acontece? A câmara em contato direto com o pneu, desculpa, a câmara em contato direto com o aro, quando você bota a pressão de encher aí você em cima, ela pode pegar aqui e furar aqui, por causa desse buraco de acesso do raio. Então, aí que entra a fita de aro, né? Fita antifuro, né? Mas é uma conhecida como fita de aro. E aí o cuidado que você tem que ter aqui é o seguinte: ela tem um furo aqui, né? Tem um furo para a válvula. Você localiza aqui o buraco da válvula e coloca a fita, né? Algumas são mais difíceis de colocar, outras mais fáceis. Essa aqui, como está usada, ela está um pouco mais fácil de colocar. Acredito que não vai ter dificuldade. É. Olha lá. E aí fica aqui, protegendo aqui. Beleza? Então, eu trouxe aqui uma câmara de ar e vou mostrar para vocês, né, como é que fica isso, né, na prática. Já vou colocar a câmara de ar aqui. Ó. E vou encher um pouquinho para mostrar para vocês, né, na prática, como é que fica. Então, encher um pouco aqui. Sem o pneu fica difícil, né? Mas vamos lá. Vamos tentar. Encaixado. Tá bom, só um pouco, vou botar um pouquinho mais, mas já tá ficando frouxa. Então, joia. Entenderam como é que fica a fita de aro, né? Ela fica aqui embaixo, né? Botei a câmara de ar, beleza? Câmara de ar colocada. Eu tô mostrando pra vocês, a ordem certa de montar não é essa. Opa! E aí, deixar encostado aqui, que tá caindo. 10-0. Conjunto. E aí, beleza. Tá aqui o pneu.
pneu cortado de mountain bike, pneu velho. Eu fiz um vídeo quando eu cortei ele, inclusive, ó, o lado de cá é um pneu Kevlar, ele não tem arame, é um cordão de Kevlar daqui dentro no lugar do arame, por isso que ele dobra. Vou pegar o outro lado que tá mais bonitinho. Como é que funciona isso? Pneu entra aqui, certo? O pneu fica aqui, montado no aro, né? Fica assim para dentro, né? O pneu fica aqui para dentro no aro. E aqui fica fita de aro, câmara de ar, pneu. Essa fita aqui, né, recapitulando, protege a câmara de furo do alumínio do aro. Aqui no meio é que entra a fita antifuro. Então vou tirar, colocar aqui só para fazer uma dramatização, né? Porque essa fita aqui não é a fita para esse tipo de medida de pneu e de aro. Então a fita entra aqui. Opa! Feito isso, vamos lá, encaixar de novo aqui o pneu. Então, agora vocês entenderam, né? Fita de aro que protege a câmara de ar de furos do próprio alumínio do aro. Fita antifuro que fica entre a câmara e o pneu. Essa fita aqui protege de furos aqui, né? De furos no pneu. É muito comum furar pneu de speed, por exemplo, com aqueles ferrinhos de radial de pneu de carro. Isso aqui protege. Essa fita aqui, ela segura, eu costumo falar, 80% dos furos. Eu já vi marcas falando que segura até 90% dos furos. Enfim, nunca medi, né? 90%, 80% é uma estimativa minha pessoal. Acho que agora deu para entender bem, né? Ó, tudo aqui montado para vocês verem. E assim tá protegido. Para você que não sabe, que não sabia, agora já tá sabendo, né? Fita de aro, o que é fita de aro e o que é fita antifuro. Mas aí vão umas outras considerações importantes. Fita de aro, fita de aro. Nunca ouvi falar nenhuma outra versão disso. Fita antifuro, eu já ouvi falar, né? Nessa marca aqui, que é a Safe Tire, eu tenho comprado, costuma ser barata, tipo por volta de R$40 o par, e tá funcionando muito bem. Existe a tal da Mr. Tuff, que é super conhecida. Já é um pouco mais caro, andei vendo aí R$80, R$60, varia bastante. E existem outras marcas, mas o que eu acho mais importante é justamente isso aqui, ó. Independente da marca, é você entender a construção dela. Primeiro, ela tem que ser um pouco flexível para ela dobrar dentro do pneu, para ela acompanhar o pneu. Outra coisa, as bordas mais finas, também é importante para não machucar nem pneu nem câmara. E ela tem que ser numa medida que ela fique assim no pneu, sobreposta, né? E esse meio mais grosso, né, em relação às bordas, que é de fato onde mais protege de furo, onde mais fura, né? Essa é uma condição importante, na minha opinião. Existem outras marcas, eu não estou me lembrando agora de muitas, também não pesquisei não, porque eu acho que o importante é você entender como funciona a proteção e ter capacidade crítica para analisar qual é a marca que você quer. Claro que as pessoas que indicam marcas com propriedade, com experiências, isso é importante, deve ser levado em conta. Tá? Tem também uma da Tech Tire, lembrei agora. Tech Tire também acho que é uma marca nacional também, como a Safe Tire, que também funciona bem, já vi na mão, já peguei, acho que eu já usei uma. Quando eu tinha uma Aro 26, eu estava usando o Tech Tire, quando eu estava com câmera. E, bom, entenderam bem aqui, né? Uma curiosidade importante é, eu já vi, acho que num vídeo da Renata Falzoni, ou num vídeo do Pedaleria, do Edu, uma fita que o pessoal faz de couro de cabra. E é chamada Mr. Bode. Aliás, não é de cabra, né? De bode. Mr. Bode. E muito legal, né? Uma tira de couro, né, que você coloca aqui e protege mesmo, até contra aqueles espinhos lá da caatinga, que são espinhos bem duros, bem grossos, e seguram mesmo. Segura também porque a fita, porque o couro é, né, bem mais largo que isso aqui. Não sei quanto pesa, eu imagino talvez que pese um pouco mais do que essa aqui é super fininha, né?
mas fica uma curiosidade de fita antifuro. Então, na verdade, o que você tem que entender é o seguinte: a fita de aro, ela também pode ser uma fita antifuro, né? E a fita antifuro, a fita de pneu é uma fita antifuro. Mas acho que o mais comum mesmo é fita de aro e fita antifuro. Fita antifuro aqui na minha mão, fita de aro literalmente no aro. Você pode fazer um pouco de confusão, então vale a pena falar que uma é fita de aro e que a outra é fita antifuro, que assim os lojistas não vão ficar em dúvida do que você quer. Beleza, galera? Vídeo curto, rápido, direto. Para quem não conhece, acho que é muito importante. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí embaixo se você usa, se você não usa, se você recomenda, não recomenda, o que que você acha. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado pela audiência, pelo carinho, um abraço. Até a próxima.